Que a indústria craft no Brasil mais produz, deve ser IPA. Antes disso, vamos falar dos nossos apoiadores do canal. Bbox Imports, traz suas panelas de inox, fala com o Matev, homebrewer.com.br, a loja do Gordinho também, tem de tudo. Quem mais? O Cagafogo, do nosso amigo Dalazen e a sua cervejaria Big Jack. Temos também o Dead Mill, do nosso amigo Cristiano, com o seu moinho. A Brinova, os nossos adoráveis abridores. Temos os grandes brothers cariocas, os caras fera, faz design e salva a vida do cervejeiro artesanal, que é a agência dos cervejeiros. Esses caras fazem um trabalho bem bacana, monta a tua arte, imprime em pequenas quantidades, são top de linha. Agência dos Cervejeiros, o contato tá aí, lá no Facebook. Estilab Biotecnologia, fermentos líquidos com custo-benefício mais vantajoso do Brasil. Está com uma linha nova de produtos adaptado ao estilo do... adaptado ou se adaptando ao estilo do cervejeiro caseiro brasileiro, tentando aí mudar um pouco a cultura cervejeira aqui do Brasil, trazendo mais de 40 cepas líquidas para que a gente possa criar muito mais e num custo muito baixo, a preço de levedura seca. Se você não provou ainda, eu recomendo fortemente que vocês experimentem os fermentos líquidos da Estilab. É uma belíssima experiência. E o nosso mais novo apoiador, a Nerano by Celli. Celli, as famosíssimas torneiras italianas, os melhores produtos do mundo nesse segmento. A Celli é representante exclusiva, Nerano é representante exclusiva da Celli aqui no Brasil. Além disso, ela tem diversas outras linhas de produto. Acesse o site dos nossos amigos aqui. Eles também fazem instalação em casa, tem torres, fazem instalação em brew pub, em cervejaria, tap house, fazem serviço de limpeza e sanitização, vendem chopeiras que eles mesmos produzem. Os caras são top. São os responsáveis pelas melhores torneiras do mercado, as torneiras Celli. Feito todo esse merchan, vamos falar então desse estilo maravilhoso. Essas daqui são referências no estilo, ó. A Stone e a Anderson Valley. Eu queria fazer no começo alguma coisa parecida com elas. Por quê, cara? Eu estive lá na Brasil Brau e eu ganhei uma imensidão de lucro da US Hope, uma associação americana que promove uma associação de produtores de lucro, que promove o comércio entre os países e tentam trazer, aumentar a venda desses produtos de outros países, e eles me deram uma caralhada de lucro, cara, acho que quase 3 kg de Chinook Cascade. Então eu tô com Chinook Cascade saindo pelo ladrão aqui, falei, pô, vou fazer uma IPA parecida com o que os caras têm lá. Porque os lucros dos caras são muito top, velho. Vocês não têm noção. Muito top. E aí a minha ideia era fazer alguma coisa parecida com isso.
uma Stone, uma Anderson Valley. Lógico, cara, com todo respeito, né? Que eu sou cabaço. Mas comprei algumas latinhas, provei as, fiz as minhas anotações. E aí, ó, a minha anotação era assim, ó, a Stone. Essas são as minhas impressões, tá? Sommelier. Eu não sou sommelier, mas eu também servi pra caralho. Dourada, límpida, uma espuma branca, densa e persistente. É um leve caramelo, bem resinosa, pinho, tem um amargor bem presente, acima de 60 IBU, tá? Forte sem ser harsh, que é isso, tem aquele, sem pegar, um amargor limpo, cara, gostoso. Corpo médio para baixo, carbonatação média, um leve toque cítrico e bem alcoólica, 7%, 6,9%. O aroma bem resinoso, levemente cítrico e um pouquinho de caramelo. Essas foram as minhas impressões quando eu tomei a Stone. Aí depois eu fui para Anderson Valley. Achei também mais douradinha, quase cobre, ela é bem mais escura, assim, chegada para um âmbar. A espuma meio amarelada, né? Um pouco mais de caramelo presente do que na Stone. Mas um pouco mais aromática, um amargor também bem presente, corpo médio leve para leve, um resinoso presente também, bem cítrica e com 7 de ABV. Lá no BJCP, eu vou resumir aqui, tá? Ele disse que ela tem uma fermentação limpa, né? A IPA tem uma fermentação limpa e seca. Um aroma intenso de lúpulos cítricos, florais, pinho, baixo a médio corpo, um aroma limpo e granulado e muito cítrico, né? OG vai de 1056 a 1070, FG até 1014, de 1006 a 1014, IBU entre 40 e 70, a cor de entre 6 a 14 SRM e o ABV entre 5,5 a 7,5. Então, é uma cerveja fantástica. Para qualquer ocasião, principalmente essas americanas, que elas são muito equilibradas. Se você não economizar em lúpulo, o não economizar, que eu estou dizendo em qualidade, não quantidade, você tem que ter a quantidade adequada, mas principalmente lúpulos de qualidade. Comprar lúpulo fracionado, lúpulo, esses lúpulos em meia boca que vem por aí, você pode ter uma cerveja mais ou menos, entendeu? Você quer uma cerveja top, você tem que ter lúpulo top. IPA top, tem que ter lúpulo top. Cuidar bem da fermentação, deixar uma fermentação limpa. A cerveja ter um grist para um corpo médio para leve. E cuidar bastante mesmo da lupulagem, para não ficar muito harsh na hora que você for beber, você exagerar na dose. Tomar cuidado nos dry hop. Caprichado, né? Eu li, mas na hora de executar eu tive muita pressa, eu não consegui fazer a IPA que eu queria. Eu até ia fazer um dry hop um pouquinho melhor, não fiz. Fiz tudo com Chinook, Cascade, esses que eu tinha usado. Então, vocês vão acompanhar a abraçagem aí. Mas, I promise you, eu vou fazer uma IPA das galáxias a próxima vez. Essa aqui eu gostei, ficou bem bacana, mas ficou assim, uma IPAzinha mais ou menos, vai. Aquela IPA pra você tomar todo dia. Não é aquela IPA pra você pegar e falar assim, ó, puta que eu pariu. Tem uns morcegos que vem aqui, uns amigos assim que são mais inexperientes, né? Os caras douraram e tal. Mas eu tenho que ser honesto, eu conheço cerveja. Pra mim ela ficou bem mais ou menos. Tomaria fácil todo dia. Mas não é aquela cerveja assim que eu tomaria, caralho, velho, essa ficou do cacete. Não, não ficou. O que precisa? Um pouco mais de capricho. Fazer com um pouquinho mais de paciência, sem pressa. Ok? Essa é a lição que eu fico pra mim, pra próxima vez. Acompanhe a abraçagem aí. Se você não é inscrito no canal, aproveite, clica aí, inscreva-se, dê um like.
para ajudar a gente no crescimento do canal. E acompanhe-nos no Instagram, comente aqui também, fale o que você achou da experiência, o que você achou do vídeo. E vamos embora, que eu já falei demais. Bom dia, atrasadão aqui, 15 para as 10. Acabei de colocar água aqui. Vou corrigir os sais, estão separados ali, usando o balanço mais pro amargor, então o sulfato vai prevalecer dessa vez. Cloreto de cálcio, sulfato de cálcio e sulfato de magnésio. Vou começar a moer ali, ó. Tem uns 6 quilos e pouco para moer, enquanto ela vai esquentando lá. Tô atrasado e assistindo o MotoGP aqui, ó. Bora, vamos passar, vamos trabalhar. Apitou aqui, chegou na temperatura. Não deitar os maltes, como diz a galerinha aí. Tem uma moedinha ali agora. Ficou bacana, não é? Eu acho. Acho, né? Acho eu que ficou boa. Aqui, deixar a maquininha fazer a sua recirculação marota, como diria meu brotherzinho Bronco, piado pontal. Beleza, velhinho? Daqui a pouco a gente volta. O pH não chegou ainda, 5,8. Precisa descer um pouquinho. Eu vou deixar o. Duas gotinhas, cara. Duas gotinhas. A tentação de dar mais uma foi forte, mas eu não vou não. Duas gotinhas, vamos ver como é que fica. Vou esperar agora pra ver como é que vai ficar. Duas gotinhas de nada. Não sei se vocês vão conseguir ver. Eu tô conseguindo ver daqui na câmera, mas ó, 5,6. Perfeito. É o que a gente precisa nessa etapa. Agora já a bichinha já vai subir pra beta-amilase. Vamos deixar o pau torar. Tá ficando bom aqui. Eu vou mostrar pra vocês a circulação. Tá vendo? Pera aí. É, ó. Tá recirculando bem. A cor tá bacaninha. É, tá ficando boa. Achou, ó. Vai dar tudo certo, tudo certo. Vamos ver onde é que nós estamos lá. Nós estamos a 60 graus. O alvo é 64. Está tudo indo tranquilo. Tranquilo. Aí, ó. Bacana, hein? Aí, ó. Circulando bem. Ficando bem clarinha, com a cor bonita, dourado, douradão, é assim que a gente quer. A gente quer um dourado quase âmbar. Vamos ver se a gente faz aquela estilona clássica, aquela clássica americana, bruta, amargona. Vamos ver, tá ficando bom. Na hora do iodo. Vamos ver como é que tá aqui. Tá bacana. Tá bacana. Vou subir mais um. Vou deixar mais uns 5 minutinhos aqui. Vou subir um pouquinho só a temperatura pra dar uma pegadinha mais na conversão. E aí já é, aí a gente interrompe. Como é que tá? Olha como é que tá isso aqui, cara. Quer ver? Pera aí. Deixa eu tirar aqui. Olha como é que tá isso aí, velho. Olha a filtragem.
como é que tá transparente essa criança. Ó. Perfeita, né? Filtragem perfeita, cara. Tá muito bacana. Muito bacana mesmo. Vai ficar bonita, hein? Vai ficar bonita. E aí, ó. 1047 de OG, de pré-fervura. Hã? 1047. Perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. É simplesmente o que tá na receita. Eficiência tá batendo na cabeça. Tá ótimo. Tá clarinho, ó. Como é que tá clarinho? Que coisa linda, né? Vou interromper então e vamos remover os maldes. Bom, a mostura tá muito bem. Foi aí para 1048. Eu vou parar aqui. Tá subindo agora pro mashout. Porque já tá bom. Já é o que a gente espera. Não vai converter mais. Talvez converta mais um pouquinho, mas deixa assim. Tá ótimo. Bora. Pô, tá frio do caralho, velho. 10 graus aqui. Chegou aí, já deu o mashout. Vamos remover essa. Vamos remover essa criança. Aqui já cai. Isso. Pronto. Vou remover os grãos. Vamos remover o grão. Isso é uma hora boa. Hora de fazer exercício. Esquentar um pouquinho, né? Bem legalzinha que tem aqui esperando a gente, ó. Olha só o tantinho de Chinook. É. Só tem esse pacotinho aqui que eu ganhei, cara. Puta vida, hein? E o Hamilton ganhou outra corrida. Cara, é foda, hein? Cara, é foda. Duas gotinhas de ácido para ele chegar aí, ó, 5.3. Perfeito. Vamos partir para fervura agora. Aí, ó, fervura bruta. Fervurona tá nervosa. Já separei aqui o chinucão. Vamos usar o chinucão no amargor. 13 gramas, 12 gramas. Vamos ver como é que ele vai ficar. Vou meter bala. Meter bala aqui no chinucão. Bora. Tá na hora do chinucão, ó. Aí, garoto. Foi. Coisa linda. Aí, ó. Foi. Aí, ó. 20 minutos. 20 gramas de chinook. 20 gramas de centennial. Agora, só esperar mais 10 minutinhos. Não, mais 15 minutinhos pra gente jogar o resto. 5 minutos, mais 10 gramas de Chinook e 10 gramas do Centennial. E aí estamos finalizando agora já. Já estamos finalizando. Vamos ver como é que a gente chega no final. Fazer o Whirlpool lá nos esfriamentos. Consegui. Tem bastante lucro, ó.
encostando devagarzinho. Tirando uma mostrazinha aqui também. Ó, minha levedura só chegou agora, cara. Calil veio e trouxe agora essa porcaria. Então eu vou abrir aqui o fermentador e vou jogar ela. Só um minutinho. Bom, vamos tentar extrair aqui, né? Porque os guiados mexeram no gás ali, aí balançou tudo, ó. Eu vou ter que tentar tirar aqui, ó. Escuro. É. Digamos que não foram bem os cornos. Digamos que esse aqui foi o último gole. Olha aí, ó. Ai, meu pai do céu, esse aqui foi o último gole, ó. Por isso que tava acabando, ó. Vou ficar aqui no sol, na claridade, ó. Pra variar, eu deixei pra tomar cerveja, experimentar no último gole, eu esqueci. Então, ó, ficou ruim, né? Acabou de ver. Mas foda-se. O que importa é o seguinte: o chinucão e o casqueiro. Esse chinuco tá explodindo de aroma, cara. Esse chinook aqui da Yuza Hops é um negócio fora da curva, né? A breja ficou sequinha, tá? Tô falando porque eu já tomei, acho que vocês percebem aí que eu já tomei, né? A breja ficou bem bacana. Uma cor legal. Agora o final que pegou restoio lá, né? Ficou mais turva. Ela tá um pouquinho mais transparente. Um amargor... Eu acredito até dentro da medida, assim. Eu tava com receio de ficar muito amarga e ficar próximo do Double IPA, mas passar longe. Tá muito, muito bacana. O que eu não consegui nela, que era a minha intenção. É, eu não sei porquê. Era a minha intenção. Trazer um pouco mais de caramelo pro amargor dar uma equilibrada, assim, tipo umas classicona americana que tinha antigamente. Mas a proposta original, que era ser bem parecida não, chegar ali próximo daquelas que eu falei pra vocês, então tá ótimo. O que, que eu vou fazer na próxima, cara? O que eu vou fazer agora, já, vou fazer já. Tem alguns vídeos aí depois desse aqui, mas eu vou fazer uma IPA já. O que, que eu vou fazer na próxima, cara? Eu vou fazer dry hop com outros lúpulos que não só esses dois que eu usei. Vou tentar trazer uma pegadinha mais cítrica, mas eu não quero ficar o lugar comum que todo mundo tem aí. É, amarilo, Citra, Galaxy, tudo a mesma coisa. Vou usar os três certamente, mas eles vão ser um detalhe, vão ser os protagonistas do negócio. Então tá aqui a nossa American IPA classicona. Ficou, vai, eu vou dar uma nota pra ela, nota 6. Eu vou ser bastante exigente. Mas ó, você vê, espuminha persistente, cremosinha, a cor não ajuda aqui, a luz não ajuda. Mas ó, cremosinha, bolinhas pequenas, uma cor creme, um laranjão, um cobre bonito. Vocês não vão ver porque não aparece muito bem, né? Muito bacana de ver aqui, né? Essa luz, então foda-se. Ah, tá bom, é isso aí, ó. Corpo bacana, aroma muito bacana. Pena que acabou. Então, moçada, siga lá no Instagram, porque lá tem um monte de novidade. Vai rolar altos sorteios aí nos próximos meses. Estamos sorteando aí uma torneira da Nerano, agora dia 28 de outubro. Não sei se esse vídeo já foi pro ar nessa data, mas se foi, e quem nos segue se fudeu. Perdeu uma torneira japonesa dos nossos patrocinadores aí, dos nossos apoiadores do canal, a Nerano, uma torneira da Chelly, entendeu? Segue lá no Instagram que tá cheio de novidades. Fui!